Oi, Adriel. Aqui, ó. Coloquei hoje. Plaquinha. Eu tô falando que nem a Aninha, o jeitinho dela falar. Só difícil pra falar com isso aqui. Minha mãe falou que eu tô. Depois que eu coloquei, minha mãe falou que parece que eu fiquei bem surda. Aí quando eu for comer, eu tenho que tirar, que não pode usar isso aqui quando tá comendo. Aí quando eu não estiver comendo, eu posso pôr de volta. E aí a dentista falou pra mim que eu tenho que lavar. Que nem quando eu escovo os dentes. Aí a dentista me deu isso aqui também, ó. Aí, ó. Isso aqui é meus dentes. Ó. E veio essa caixinha. Cor de rosa.